E aí galera, vou compartilhar com vocês mais um velocímetro. É o velocímetro AFF da equipe TAS. Olha só que bacana o velocímetro também. Tem um desenho de uma carinha ali, um neon nas bordas amarelas. É um neon, a luz de neon. Fica bacana também, ó, no seu GTA. A noite também ele fica bem legal também, bem iluminado. Olha só, ele fica bem mais iluminado à noite. Devido à borda de neon e o ponteiro também de neon. Muito louco o ponteiro. Como se tivesse uma luz acesa por baixo do ponteiro. Muito bem feitinho ele. Quando você bate o veículo, acho que ele trinca. Olha lá, ele trinca a tela, ó, que bacana. Muito legal o velocímetro aí, beleza? Quem quiser também, ó, que curte drift, essas coisas aí, corrida, pode estar utilizando esse também. É a equipe TAS.